Aí tem que fazer força, Ribó. Isso, tem que fazer força, aí não tem jeito. Bora. Cuidado pra se esticar. Guerreira, não para. Cuidado as costas. Isso, desce, desce. Se pegar, bate, tá? Não tem problema não, bora. Aí tem que fazer força, vamos. Ataca a tome, vai. Vai, vai, não tem jeito, Henrique, vai ter que se mexer, bora. Pode ser guerreiro, bora. Bora aí. Agora tem que fazer o dobro de força, tá? Aí tem que sair. Bora, Henrique, não para, não para, Henrique. Tem que movimentar. Você tá na pior, tem que se movimentar. Cuidado o braço, defende, hein? Não vai machucar, pegou o bate, bora.